sa tina na steak and bison truffle. Yes, kasi sa amin, ang yung hoki, yeah. Contento ko constante, Laro, muna yung sabi sa respeta. Ito daw, tempo ko pausa, pero awo, ito back to the mercado, muna yung sa visa. Ito lang ako basta, may bang di Asila Tenhol. Promotional outfit, sa sobra ta dia, ta na October, may ting representasyon, di yung exhibition. Diyos, may kwadro ng di kaliber lang ang nasa bigisa, may tabay skuwe, es una, kuta hope mas link to the Stichting Bijzonder Vrouw en Mujer, ya, baluarte. Y kiko mita expresa de cultura, komita reflexione, kuota ng indikasyon ng kupalabra, i-combine ku imaginan ku matrahas 45 años paso opi ma guarda kemen ta ng locura total ta may 13 expresyonan riba dos cuatro inantas un cantidad de 50 y ora ko ta pesa bisa minosa ko eso na ko tahas dos obra di ma of ta artista tame ora bota ko pa después de 45 años bo mira tour e trabaho na oftmens lo cual va sidi pa so ora mita ko create price tame escritora kasi bo mita wow tame aski bi e gos na e okay. Después, y mi corazón ha vindo na mi boquericia, y pa después, mi corazón que no conocer, era creía tanta duna, siendo tan caridad, a tu mi santa fe, caridad, y la vida de mi esplendor, tené mi siempre, siempre mai. Gana o coração e para depois nos vou disfrutar e nosso amor. Deus canti que nasce na canto espanhol antavirano maneira louco. Também as neulas de sangue. Bela cena. E o qual da arte visual. E babai boneiro também. E na boneca, bom, mas um par de coisas que não. Já, era uma comissão. Para mí, derecha mi moda financieramente, ma punta así pentinti, tur e edificio nan antiqua, con os tinta coso, y ese inan abay, y pa motivo con na Holanda, mi tatin e guts e mundo, dos ma queda con e, ma comprende que men a resulta, pues obra, carbe, mi tan no pasador, mi ta cultura, mi sana e, então solteira final, está self-supported, neste fundo, de começo, começar 2005, e crafters, não? Então, uma vai com a sua arte crafters, artista visual, tá? Ele está com a portreta, com a minha mira, uau, é nem moena, tá? Orgulhoso, riba na mesa, que me, na nota, se tem aqui, tá? O bebê, mané, nós, ay, na, matrampi la arte aquí. Ah, bueno, aquí, ya, antes de meter 10 florín, no, más por sobra. No, no, no meter 50 florín, $50, wow, que realmente. Vaya, si tú, como mi, como vaya, entonces, sí, más,
vizinha de Boneiro. Então, sobre a hora de colchão, vai Boneiro, quando Boneiro vai colchão, eu tenho sempre pensar, como eu vou usar os portos, tá? Eu tenho que sempre pensar, quanto é que te custa? Quanto é que eu vou na minha quem que vai comprar tal? Tudo que eu tenho que fazer, como é que eu vou ah, se você sabe tudo, você sabe que vai tomar, você sabe? Você sabe que vai tomar folha, sabe que vai tomar a sua discussão com o meu filho. Já está segurando, você vai vir para a hora, com o exemplo, minha anha, e você vai, tá? Assim, você me dá a hora de ter um marketing, comece a ser como um self-supporter. Senão, eu vou pai, não vou fazer nada. Oh, yeah.